Chegou o momento tão esperado desse público, tanto de mim, tanto de você, né? Estou aqui com o Felipe Barros, é o diretor-geral do nosso elenco, né? Que foi apresentado aí a peça de Lourenço, São Lourenço. E ele vai estar aqui falando um pouco é, de tudo, como tudo ocorreu, como tudo aconteceu, como iniciou. E é com você, Felipe. É, boa noite a todos. Boa noite. Esse trabalho nosso, de Lourenço, né, ele começou em 88. Em 1988, nós fizemos nossa primeira encenação sobre Lourenço, o padroeiro de São Lourenço, da nossa cidade. Então, o um trabalho que relata o século III, especific, especificamente o ano 258, quando Lourenço foi morto, em 10 de agosto de 258, por perseguição de Valeriano aos cristãos, que não aceitava a, a, a quem. Louvasse a Deus. Quem, né Eu não gostava dos cristãos, queria que, eles, que os cristãos louvasse a adorasse a Deus pagãos. Então, com essa missão que Lourenço teve, é, colocada pelo Papa, onde o Papa fez o convite, o Papa Sisto II fez o convite a Lourenço para que ele fosse administrador dos bens da igreja. Então, convidou Lourenço para ser diácono e, assim, do Lourenço aceitou. Lourenço tem um irmão chamado Lourenço. O mesmo nome do pai, Lourenço, onde a mãe de Lourenço se chamava Paciência. E ela teve muita paciência para poder ver um filho sofrer e martirizado como ele foi feito. E Lourenço mostrou a sua fé, a sua defesa da igreja, né, da sua igreja, do seu Deus, e por essa defesa ele foi morto por Valeriano, que não aceitava e queria os bens da igreja para ele. Então, nesse ponto aí, Lourenço não titubeou, ficou firme e forte, e assim causou todo aquele alvoroço naquele tempo e hoje nós veneramos, né? nós temos o maior respeito pela questão da história de Lourenço porque ele abraçou a igreja teve fé e por isso é, é, pagou com sua morte. Através das da, da, ameaças de Valenci... Valeriano. Valeriano, apesar das, das ameaças de Valeriano, ele não negou sua fé, que enfrentou as circunstâncias, os problemas, as dificuldades, não é isso? Verdade, é verdade. Lourenço não é confrontou, ele simplesmente se colocou na fé e no desempenho do, do que foi concedido a ele, que foi justamente cuidar dos bens da igreja. E em certo momento o Papa Sisto II é, já... Sentindo é, é, pela perseguição de Valeriano, sentindo todo aquele momento difícil, decretou que Lourenço tomasse conta da, da igreja e, se fosse possível, vendesse os bens da igreja e de, distribuísse para os, os pobres. Né? E assim ele fez. Quando Valeriano chegou buscando as riquezas da igreja, ele mostrou que a riqueza da igreja somos nós. Templo vivo de Cristo, que é o povo, as pessoas são o vivo, templo vivo de Cristo. Então, na verdade, o valeriano ele pensava que o bem material era o que a igreja tinha em bens materiais e não o interior das pessoas. Né? É, é, o que Lourenço representava era que o interior das pessoas, as pessoas que eram valiosas para Deus, né, para Cristo, é, qual ele fazia a representação, e, e isso o imperador não entendia, por isso que houve aquele conflito todo e aconteceu. A, a morte é, prematura no Lourenço, não é isso? É, Valeriano simplesmente queria a riqueza da igreja. E como já disse antes, Lourenço mostrou que a riqueza da igreja, como antes é, era, ele mostrou que era o povo, hoje continua sendo. Quer dizer, a riqueza da igreja é, são as pessoas, são os seres humanos e não questões materiais que se acabam com o tempo. Essa peça desde 88, 1988, a gente vinha encenando, parou em 2005 justamente por causa de questões de apoio, né? É, é, os patrocínios escassos foram difíceis, muito difíceis para a gente, então a gente deu uma parada. Mas a gente tem outros trabalhos, que é a Paixão de Cristo também aqui em cima. Desculpe interromper o senhor, mas eu lembro que o senhor falou que desde 2005... Estava parado o elenco, não é isso? E viu começar agora, iniciar agora há pouco. Verdade, o espetáculo de São Lourenço de 2005 deu uma parada. Então, de 88 até 2005, estava tudo bem. De 2005 para cá, aqui teve essa parada aí, mas graças a Deus, tudo voltou ao normal. Justamente, voltamos agora em 2018 e pretendemos dar continuidade todos os anos a apresentar o espetáculo de Lourenço como também apresentar o espetáculo de, da Paixão de Cristo, do Alto de Natal, que a gente faz nesse mesmo espaço ao ar livre, para o povo vir assistir, prestigiar. É, porque é um, também uma maneira de evangelização. A gente está falando de teatro, de cultura, mas também a gente fala de religião, fala de, de questões boas, fala de Cristo. Então, assim, é um momento muito diversificado, mas da mesma forma o interesse nosso é... é não só a questão do teatro, mas também a questão religiosa, de mostrar co coisas boas para o povo. Mas também o, o grupo artesp, que faz esse trabalho, ele tem outros trabalhos. Nós estamos com outras atividades paralelas também a esses três trabalhos. Nós queremos o ano que vem, esse ano a gente fez, fez, não fez Paixão em Cristo, por, por motivo de ajuda, de apoio, paramos, fizemos ano passado, esse ano não. Mas o ano que vem nós queremos fazer os três trabalhos, que é a Paixão de Cristo, São Lourenço e o Espetáculo também do Alto Natal. Então a gente vai esperar muito o apoio e patrocínio da Secretaria de Cultura da nossa cidade, que hoje veio se comprometer em dar um apoio para que a gente pudesse apresentar esse trabalho. Então, através da Secretaria de Cultura, de Esporte, Juventude e Turismo, então, eu quero agradecer muito a todos que contribuíram, as pessoas, os comerciantes. Então, agradecer muito, muito, muito a Deus, a intercessão de São Lourenço, para que esse trabalho fosse realizado. E a vocês. Que estão que vieram prestigiar, vieram trabalhar conosco, é, fazer esse, essa força ficar melhor ainda. Então eu agradeço a todos e em dezembro a gente está com outro espetáculo e o ano que vem três espetáculos em São Lourenço da Mata, se Deus quiser e assim permitir. Três espetáculos. Três. Três espetáculos. Três, que é Paixão de Cristo, São Lourenço e Alto de Natal. É, se eu fosse você eu não perderia tempo, tá? Eu vou estar aqui. Junto com esse elenco maravilhoso. Eu agradeço ao senhor Felipe. Muito obrigado pela sua participação. Muito obrigado a você que está nos assistindo agora. E é isso. Que Deus abençoe a todos. Até lá.